Senta aí, senão você vai dar uns 20 quilos. Você conversou com a sua mãe ontem? E não sabia?
Thank you.
Por favor, segura. Obrigado, meu brother. Você faz o que agora? Hã? Senta. Então senta pra nós aí. Por favor, segura. Obrigado, goleiro. Goleiro é goleiro, né? É. Por favor, da cabeça. Obrigado, por favor, da cabeça. Obrigado. Por favor, segura. Deu sorte. Por favor, da cabeça. Não, por favor, segura. Obrigado, goleirão. Por isso que você é goleiro, entendeu? Quem? Tá jogando? Sim, difícil. Sim, vamos lá? Sim, vamos? Por favor, usa a cabeça. Inteligente, hein, cara? Por favor, segura. Por favor, usa a cabeça. Isso aqui é malandro. Por favor, usa a cabeça. Quase te pego. Por favor, usa a cabeça. Obrigado. Por favor, segura. Inteligente. Por favor, usa a cabeça. Olha, vamos lá? Por favor, segura. Por favor, segura. Obrigado. Obrigado, é. Por favor, usa a cabeça. Obrigado. Por favor, segura. Por favor, usa a cabeça. Boa, por favor, usa a cabeça. Obrigado. Por favor, segura. Ô, goleirão, mano. Por favor, segura. Tchau, por favor, usa a cabeça. Obrigado. Pegou, não? Peguei. Não, pegou a cabeça? Não. Então, tá bom, vai lá fora. Por favor, segura. Obrigado. Boa. Por favor, usa a cabeça. Obrigado. Por favor, segura, goleiro. Obrigado, goleirão. Boa, goleirão. É goleiro assim, tá bom? Por favor, segura. Obrigado. Por favor, usa a cabeça. Obrigado, goleirão. Por favor, segura. Usa a cabeça, por favor. Obrigado, sabia. Segura, por favor. Obrigado, cara. Muito obrigado. Por favor, segura. Obrigado, segura. Usa a cabeça, vai. Por favor, segura. Só sobrou os três? Por favor, segura. Por favor, usa a cabeça. Por favor, segura. Por favor, segura a cabeça. Obrigado. Por favor, usa a cabeça. Sobrou quem? Os três? Tá bom? Por favor, segura. Cuidado, cara. Vai ganhar? Beleza? Tá nervoso? Hã? Nervoso sobrou você, cara. Tá me ajudando? Ah, tá tranquilo? Posso? Por favor, usa a cabeça. Obrigado. Tá bom de bola pra vocês. Boa. Vamos lá, galera. Rapidão.
até para atrapalhar a rotina do pai de vocês. Primeiro, eu queria agradecer a oportunidade de estar aqui hoje, é um privilégio enorme. E é o que eu falo, eu me sinto muito honrado, porque eu um dia também eu tive sonho de jogador de futebol. E os meus pais tentaram proporcionar para mim esse sonho de fazer o quê? Fazer o que eu mais amo, que é jogar futebol. O legal do futebol é uma coisa que vocês têm alegria pelo jogo. Não tem como dar errado. O que a gente vai fazer? Alguns meninos a gente observou, se destacaram, faz parte do processo. A gente ia falar, vamos começar com o coordenador da escola, bater um papo. Alguns se destacaram, para ter uma oportunidade para levar lá em Cotia para bater uma bola com a gente, beleza? Então, assim, é aquilo que a gente fala: o segredo do sucesso é para ser feliz. Jogue futebol com amor. Façam aquilo que vocês amam. O pai de vocês na carreira, em tudo que eles fazem, eles desenvolvem, eles fazem por amor. Por isso que dá certo. Quando a gente faz uma coisa que a gente gosta por amor, não tem como dar errado. Beleza? Tranquilo? Que Deus abençoe vocês imensamente. Sabe? Senhor Jesus ilumina a caminho de cada um de vocês. Uma salva de palmas para vocês. Boa. O pai de vocês que fizeram vocês. Hoje é aquilo que a gente fala. Boa disposição. Vamos estar vocês constantemente para bater um papo. É aquilo que a gente fala. Sejam felizes, beleza? Tamo junto? Beleza, não? Sim. Uma salva de palmas, vamos pra casa. Vai lá, boa. Ai.